Entre tantas e tantas figuras extraordinárias que o Carnaval do Recife teve e ainda tem, nós encontramos essa figura maravilhosa chamada Edgar Moraes, carinhosamente chamado por nós de Dega, grande Dega. Eu conheci Dega quando deveria ter mais ou menos 6 para 7 anos, na nossa casa aqui no bairro de São José, né? Primeiro na Travessa do Raposo e depois na Rua Imperial. Edgar era muito amigo da minha família. E todos os domingos, sábados ou domingos, Edgar ia para a nossa casa com o seu violão, né? E minha mãe preparava lá aquelas comidas, era peixada, feijoada, essas coisas. E ali, de meio-dia para tarde, começava a farra, né? E Edgar muitas vezes chegava para minha avó era cega, ela na cadeirinha de balanço, aí ele dizia assim: Adelaide, escute essa. Aí tocava, às vezes não era também não é só frevo, tocava valsas, né, e outros gêneros musicais. E numa ocasião, minha avó perguntou a ele: Dega, e tem alguma coisa nova para a gente ouvir? Aí ele disse: tem, Adelaide. Foi quando ele compôs também Velhos Tempos de Criança. Velhos Tempos de Criança, recordo simplesmente sempre a chorar. O carnaval já começava lá em casa durante o dia. A família ia e ele procurava botar aquelas músicas de carnaval que estavam na época e as antigas também. Tinha essa radiola grande, antiga, botava ali a tocar as músicas e a gente se animava. Eu digo a gente, porque eu pequena, eu via, eu participava disso, com as sobrinhas dele, com as irmãs, tudo a cantar, tudo a dançar. Era uma festa. Era muito bom, a gente era pequena, às vezes ele não saía, né? Não via. Mas tinha um amigo dele, o padre dele, tio, aí levava a gente lá para a Rua de São João, lá na cidade, sabe, para ver eles desfilar, o bloco desfilar. E depois ele era que trazia a gente. Ele era a gente, as 3, 4, trazia. Aí disse, pronto, diga, agora vai-se embora levar o bloco. Porque ele tinha hora para chegar lá na sede para botar o bloco na rua. Batutas de São José, Banhista do Pina, e no Centro do Rosarinho, Madeira do Rosarinho, Rebeldes Imperial. Foram muitas agremiações que ele era chamado para fazer os arranjos, arregimentar coral e orquestra e botar o bloco na rua. E ele, quando chegava perto do carnaval, muitas vezes um queria, outro queria, ele não podia dar vencimento a todos, fazer tudo, porque no dia do carnaval ele tinha que sair pelo menos em 2 blocos, ele tinha não sei quantos. O Edgar Moraes, assim como o Raul, eles eram maestros de vários blocos e eram compositores de vários blocos. Ele era compositor de vários blocos, especialmente para o Rebeldes Imperial, né, que ele tinha uma afinidade muito grande com Dona Moça, Dona Maria Eduarda, uma das maiores carnavalescas que fizeram parte da nossa história, né? E ele compunha para Rebeldes Imperial, como compôs também para Batutas e outras agremiações. Quando ele chegava do trabalho, que ele dava aquele descansozinho, era o violão, a mesa já vivia pronta, era o violão, eram as partituras dele, era tudo que ele precisava para fazer os arranjos das suas músicas, que era ele que fazia. Para ele também ter as inspirações dele, para ele compor as músicas deles, e ele não era um compositor só de frevo de bloco. Tinha frevo de bloco, tinha frevo de rua, tinha também maracatu, entendeu? Ele fazia isso tudo, e era só um compositor, só ele, não tinha mais ninguém, ele não, era ele e ele mesmo. Tinha muitos choros, valsas, polca,
e maracatus. Ele compunha nesse nível. E no repertório deles, você vê aí no acervo, tem mais de 200 músicas com vários estilos diferentes. De música afro a forró, a baião, ele tem choro, não é? Então, mas o violão sempre foi o instrumento de apoio. Por ele não tocar instrumento de sopro, então era um instrumento de apoio harmônico, inclusive, para que ele pudesse compor com a maestria que ele compunha. Ele compunha e arranjava com o violão. Tocando violão, fazia frevo de rua. Quer dizer, frevo de rua, a tendência é de quem toca instrumento de sopro. Né? Isso não impede de um violão tocar, mas ele criou uma sequência de frevo de bloco depois. Todo ano ele fazia um frevo de bloco. Ele foi essa pessoa que trouxe o violão, por ele ser também do choro. E tinha um pessoal que se juntava a ele e formava todo domingo aquele grupo de chorista para tocar, e vinham os irmãos Miranda, Lupécio Miranda, Romualdo Miranda e Nelson Miranda com ele. Ah, isso aí era uma coisa sem fim, era um dia de festa lá em casa. Era, tendo uma coisinha para a turma beber e um tira-gostozinho, era uma música atrás da outra, cada um que tocasse coisas belíssimas, boas de se ouvir. Isso, às vezes era durante o dia e às vezes era à noite. E quando era à noite, isso a gente podia dizer que terminava numa serenata, né? Porque entrava de noite adentro, tanto eles tocando como a gente cantando. Era uma coisa assim fantástica. Meu avô tinha um legado não só dos frevos de bloco, mas de choro, de muito choro, de maracatu, de frevo de rua. Mas os frevos de bloco, eles estavam assim no sangue, né? Na veia. E a questão, por exemplo, das letras, era uma coisa interessante porque ele se dizia não preparado para a literatura, porque ele tinha só o primário. Primário na época, o fundamental, vamos dizer assim. E ele tinha amigos que eram doutores, médicos. Aí ele pegava aquela letra e mandava para um amigo analisar e dizer se ele tinha feito lá uma letra legal, interessante, importante, e se ele não estava falando besteira. Aí sempre as pessoas que analisavam diziam: não, mas quem somos nós, ou quem sou eu, para estar julgando um grande compositor como você? Edgar foi aquele gênio musical. Ele tinha uma rima fácil, uma composição que contagiava. Ele procura trazer nas poesias dele não só essa questão dos blocos, mas o romance, algumas brincadeiras, mas sempre a métrica, a letra, a poesia, relata tudo com muito lirismo, com muito saudosismo, com muito romance. Então, a dor de uma saudade com muita saudade, a saudade de um irmão que já partiu. A dor de uma saudade vive sempre em meu coração. Ao relembrar alguém que partiu, deixando a recordação, nunca mais hão de voltar os tempos felizes que passei em outros carnavais. A paixão dele pelo irmão Raul Moraes é que a inspiração dele, voltada para a música, foi Raul Moraes. Ele tinha uma verdadeira veneração por Raul. Raul, também um grande compositor da época. Edgar passou a vida toda a lembrar o nome de Raul Moraes. Raul Moraes, que foi chamado na sua época o príncipe das marchas de bloco, com partituras e composições gravado pela Casa Ribas, até hoje cantadas pelos blocos que vêm
que vem às ruas do nosso carnaval. Na família, alguns sempre faziam alguma coisa voltada para a música. Tocar violão, tocar um cavaquinho. E isso aí fez com que a tendência na família fosse um crescente, né? Porque quando eu tinha uns 4 anos de idade, eu comecei a cantar na Rádio Jornal do Comércio. Foi assim, o meu primeiro momento com a música e com o cantar. Então, na Rádio Jornal do Comércio, eu fui até uns 12 anos por aí, cantei na Rádio Jornal do Comércio, cantei na Rádio Clube também. Ele gravou muitas músicas na fábrica de disco Mocambo. Na época, o maestro Nelson Ferreira era o diretor artístico e, como conhecia papai, convidava ele sempre: Dega, você tem alguma música aí para a gente inserir aqui nas gravações da Mocambo? Quando era frevo de rua, nós não íamos para cantar. Aí, quando era para ser gravação de bloco, nós íamos, eu, minha irmã, e ia também uma prima nossa chamada Glorinha, que cantava muito bem. E nós nos juntávamos com o coral do maestro Nelson Ferreira. Gravamos muito na fábrica de disco Rosenblit. O concurso de música carnavalesca, a moda concurso de música carnavalesca, era diferente dos concursos agora, de fazer inscrição, de fazer a triagem. Era diferente, Pedro. Se tivesse 300 músicas, era executada. Agora você tem que chegar com o material pronto. E o Teatro do Parque, o concurso era a semana toda, com o compositor assistindo na plateia e a banda tocando. Aí você levava o intérprete e o arranjo. A gente participou de eventos com papai, com músicas que ele escrevia em concurso, que eram classificadas, e a gente ia defender essas músicas na Rádio Jornal. Chegamos a fazer também na TV Jornal, chegamos a fazer também algumas vezes no Clube Português, com músicas carnavalescas. E a gente ia para defender as músicas dele, porque já ia tudo ensaiado, tudo preparado, ele ensaiava aqui tudo direitinho com a gente, e assim, ele confiava muito. E o sonho dele era justamente, no futuro, isso era uma preparação para o que vinha lá na frente, era a formação do coral. E dando continuidade a tudo isso, anos depois, a gente veio iniciar esse trabalho do Coral Edgar Moraes, que essa semente foi plantada no Bloco das Ilusões, né? Começamos no Bloco das Ilusões, num convite de seu Enéas e Dona Carminha, Enéas Freire, presidente do Galo da Madrugada, e Dona Carminha, sua esposa, era presidente do Bloco das Ilusões, e eles foram nos convidar para fazermos parte da orquestra e, posteriormente, o coral, fazer o coral do Bloco das Ilusões. É, começamos aí esse trabalho com o coral, porque a gente já conhecia todo esse repertório, e fomos também trabalhar o repertório do Bloco das Ilusões com seus hinos. E essa formação original, essa primeira formação do coral, ela veio também trazendo não só as filhas e netas, mas sobrinhas e parentes mais próximos, porque a gente precisava de um coral com mais ou menos 15 vozes para a rua. Porque como é bloco, o bloco você faz na rua, você precisava ter uma massa sonora muito maior de vozes. Mas aí eu recebi o convite de Carlos Fernando esse, caruaruense, que foi um dos maiores produtores que o Recife já teve, mesmo sendo ele de Caruaru, mas ele produziu muitos discos e fez aquela coleção Asas da América. E foi numa dessas gravações do Asas da América que Carlos Fernando, através do maestro Duda, me convidou
que o Maestro Duda era quem fazia a direção, para colocar um bandolim e um cavaquinho numa gravação onde ele estava homenageando Edgar Moraes e os Frevos de Bloco. Mas tinha uma música de Edgar Moraes e como ele sabia que a formação de pau e corda tinha que ser de Frevo de Bloco, tinha que ser com bandolim, cavaquinho e violão, aí o Maestro Duda me indicou. Quando eu chego na gravação, faço a minha parte, quando eu termino, aí ele disse, está pronta a base, agora que coral eu coloco? Você não tem quem indicar, não? Eu disse, não, a gente tem. A gente pode indicar a minha esposa, a mãe dela, que elas são filhas e netas de Edgar Moraes. Aí ele fez o quê? É, elas poderiam gravar. Traga elas aqui para a gente fazer um teste, para ver se é isso que eu quero mesmo. Elas sabem cantar aqueles frevos de blocos antigos, eu digo, é o que mais elas sabem. E o coral gravou. Quando terminou o coral, e agora? Qual é o nome que a gente dá ao coral? Aí ficou, não, bota aí qualquer um, não, tem que ter um nome. É, vocês não são filhas e netas, por que não bota coral Edgar Moraes? Foi uma sugestão de Carlos Fernando, aí ficou. Até hoje o coral Edgar Moraes. Coral Edgar Moraes, esse que passou a ter já um trabalho, além daquele trabalho de chão que a gente fala, que é aquele caminhando na rua com orquestra, o coral passou a fazer o trabalho de palco. Porque esse disco de Carlos Fernando fez com que a gente chegasse ao palco. Só que aí a gente viu a necessidade de aprimorar esse projeto do Coral Edgar Moraes. Aprimorar trabalhando melhor essas vozes, refinando com técnica vocal, com preparo de respiração, de trabalhar melhor as músicas, os arranjos, de trazer novas composições, de procurar trazer nas composições tradicionais e antológicas novos arranjos. E veio o projeto do primeiro CD do coral, que gravamos em 1999 para o Carnaval de 2000. Ele conseguiu, dentro da sua humilde formação cultural, vencer essa dificuldade, a dificuldade, inclusive, de formação musical, e trazer para a gente, para deixar esse legado aí para a família, né? A gente espera que os nossos filhos, por exemplo, eu tenho um filho que toca cavaquinho, a minha filha toca bandolim e está no coral. Né? Aí já tem uma sobrinha também que canta, que está no coral. Aí a gente espera que os meninos deem continuidade a esse trabalho, a esse legado que o coral vem tentando manter há mais de 30 anos. Né? Direcionando para os frevos de bloco, que é assim, são as composições que a gente mais se aprofundou pelo fato do coral, né, ter na sua bandeira principal cantar as músicas de Edgar Moraes. Então, são letras que a gente fica emocionado em poder cantar, porque a homenagem à folia é uma letra pequenininha, mas de uma mensagem fantástica, onde o bloco, a troça, né, o clube Elefante de Olinda, homenageou ele fazendo as camisas com um refrão de homenagem à folia. O que seria da vida afinal se não houvesse carnaval? Era um eterno sofrer arlequim, vivo, digo a começar por mim. Primeira estrofe. Segunda estrofe. Vem, meu carnaval, vem mostrar a saudade de um folião, pois a vida sem um frevo é nostalgia que fere e maltrata o coração. O que seria da vida afinal se não houvesse carnaval? Quero um eterno sofrer arlequim, digo a começar por mim. O que seria da vida afinal se não houvesse carnaval? Quero um eterno sofrer arlequim, digo a começar por mim.
Em 1962, ele escreveu esse hino, né? Eu acho que é um hino, não é só o hino do Bloco da Saudade, é o hino de todos os blocos, né? O Valores do Passado. Onde ele narra e cita todos os blocos dos anos de 1920, que foi o apogeu desses grupos em Pernambuco. Bloco das Flores, Andaluzas Cartomantes, Camponeses Apoxum e o Bloco Um Dia Só. Os Corações Futuristas, Bobos em Folia, Pirilampos de Tegipió. A Flor da Magnólia, Lira do Charmion sem rival. Jacarandá, A Madeira da Fé, Crisantemo se tem bote e Um Dia de Carnaval. Pavão Dourado, Camelo de Ouro e Bebê, Os Queridos Batutas da Boa Vista e Os Turunas de São José. Príncipe dos Príncipes brilhou, Lira da Noite também vibrou. E o Bloco da Saudade, que era o grande sonho dele, era ter um Bloco da Saudade que recordasse tudo aquilo que passou. Escreveu Valores do Passado e reuniu os amigos para mostrar a música. Meu pai, meu tio, Tico, que era meu padrinho, Astro e mais tantos outros, uma turma boa que tomava uma cachaçinha boa, né? E nessa reunião, nesse encontro, né, molhado, como a gente costuma dizer, alguém sugeriu criar um bloco. Só que foi nato e morto. A ideia nasceu ali e morreu ali. Ali mesmo ficou e não prosperou, mas a música ganhou o mundo. A música passou a ser executada em todos os carnavais. Dos anos 60, a família Madureira veio morar aqui no Recife. E para meu prazer, minha sorte, a família foi meu vizinho, minha vizinha, no bairro da Madalena, né, onde estava o meu amigo Zoca Madureira, amigo e irmão. Infelizmente, já naquele momento, final dos anos 60, início dos anos 70, o Carnaval do Recife estava passando pela sua pior fase. Eu digo carnaval de rua. O carnaval de rua estava atravessando assim o pior momento de toda a sua história. Zoca, conversando comigo, ele viu, teve a oportunidade de ver um ano como era o nosso carnaval, como estava o nosso carnaval, e ficou muito preocupado com isso. E nós começamos a conversar, isso em 73, carnaval de 73, né? Começamos a conversar e tal, aí que tal da gente aproveitar a música, o frevo de bloco, ou marcha de bloco, Valores do Passado, e criar um bloco que seria o Bloco da Saudade. E nós conversamos muito, trocamos muitas ideias, e eu disse, olha, tem uma coisa aí, a gente não pode criar esse bloco sem ouvir o mestre, porque a música tema é dele. E fomos à casa dele, eu me lembro, no dia de domingo, com a ideia, eu acanhado, Zoca mais acanhado ainda, né, e começamos a conversar, tomando uma cachaçinha, um tira-gosto e tal, e nós passamos para ele essa ideia. Ele ficou emocionado. Ficou emocionado e disse, é tudo que eu quero, ver o meu bloco, o nosso bloco. E nós fundamos o Bloco da Saudade. Bloco iniciado em 1974, mas que Edgar chegou a conhecer o Bloco da Saudade um ano antes, quando ele já estava no seu último ano de vida. E no primeiro ano que nós saímos, em cima de uma carroceria de caminhão do Cordeiro, da Rua Souza Bandeira, no Cordeiro, onde era a sede, era a casa de Zoca, né, para a rua Guaicuruz, em Campo Grande, né, onde ele morava. E quando nós chegamos no início da tarde, ele viu aquela coisa estranha assim, foi como se fosse uma surpresa para ele. E quando os componentes descem, a orquestra começa a dar a introdução de Valores do Passado, ele sentado na sua cadeirinha de balanço,
levantou-se e disse isso, assim, que foi uma frase maravilhosa. Abram alas, deixem o meu bloco entrar. Da Saudade, ele veio ser também inspiração para tantos outros blocos. E hoje a gente tem, assim, diversos blocos líricos com a influência desse resgate que o Bloco da Saudade trouxe lá em 1974. É isso, Zé Edgar Moraes. E é por esse carnaval de Edgar que a gente espera o ano todo.